Piscininha tá gelada. Começou a ventar um pouco. Vai fazendo aquela churrasca. É, tem que botar um pão, não tem pão, não, alguma coisa molhada. Uma coisa no fundo, um papel do churrasco aqui do. Isso aqui, ó. Quer acender lá aqui? Pegou, cara. Pegou legal. Pô, dá até pra botar já. Ficou show.